Ah, coxinho de quilho. Ah. É um peixinho de quilho. Este foi com EIKR, não foi direto porque já estava a ficar sem bateria e tive que desligar, mas é um peixinho de 800, é um peixinho de 800, é. Quase um quilo, é capaz de ter um quilo. Capaz de ter um quilo. Sim, senhor.